Salve família, sendo mais um vídeo aqui no meu canal, no canal do Jorge Z. E no vídeo de hoje, rapaziada, iniciando mais um videozão aqui no vídeo de hoje. Vamos estar fazendo um comparativo aqui, mais um comparativo no canal. Já é o terceiro ou quarto comparativo que eu faço. A diferença entre Chinerai GX 50 ano 2021 para a Midi 50, rapaziada. Então, deixa o like se você não é inscrito no canal, vem fazer parte da minha família. Lembrando, sai vídeo todo dia, meio dia aqui, então vem fazer parte aqui. Infelizmente, sábado e domingo eu não consegui postar vídeo, tá ligado? Mas vídeo todo dia no canal, beleza, rapaziada? E também, se você não me segue nas redes sociais, meu Instagram tá aparecendo na tela, também tá na descrição do vídeo, então não perca seu tempo, vem fazer parte aqui. Vem se inscrever aqui, beleza? Me siga no Instagram, que é bem da hora, mano, bem da hora mesmo, troca ideia com vocês, posta enquete. É bem mais fácil de gravar vídeo pra vocês no Instagram. Por quê, rapaziada? Vou explicar aqui antes de começar o vídeo. Lá no Instagram, mano, eu pego, levanto a câmera, gravo, tá ligado? E posto nos stories automaticamente. Já, infelizmente, em questão... Aqui no YouTube é diferente, tá ligado? Porque eu tenho que gravar o vídeo bonitinho, editar, ver como ficou e depois mandar pro YouTube, tá ligado? Então é um pouco mais complicado, né, em tempo real. Mesmo que eu tente, não fique em tempo real. Então no Instagram, mano, posto e gravo merda, tá ligado? Posto música e não dá direito autoral, então é mais da hora o Instagram. Então se você não me segue lá, me segue lá. E troca ideia comigo, né? Troca ideia, beleza? Então tamo junto. Vamos pra esse vídeo, vamos fazer esse comparativo entre a Mindy. Infelizmente eu não consegui pegar o da Mindy 2021, eu consegui só 2017, mas vai mudar algumas coisinhas, tá ligado? Então vamos fazer esse comparativo aqui. Bora lá pro vídeo então, rapaziada. Bora lá, eu anotei tudo no meu celular aqui. A diferença entre as duas, tem muita diferença, mas eu vou falar meio por cima. Eu vou colocar a foto aí do lado da Mindy e quando eu estiver falando da Chinerai, eu coloco a foto do lado também, beleza? Então, se, automaticamente, vocês já estão vendo aí a foto da Mindy. Espero que o editor tenha colocado. Então, vamos lá. Mindy 50, qual a diferença entre elas? Como eu falei, eu peguei a ficha técnica do ano de 2017. Eu não consegui achar 2021, infelizmente. Bom, o preço. Eu já fui na loja ver, mais ou menos, tá entre 8.500, se eu não me engano, 8.000, por aí. Mas aqui 2017, tá 6.500. Talvez não esteja atualizado esse... Eu peguei de um site, tá ligado? E provavelmente não esteja atualizado muito. Eu creio que seja um pouco mais. Ela tem partida elétrica e pedal. A cavalaria dela, família, os cavalos que ela tem. Eu, particularmente, achei duvidoso. Não sei se o site falou certo. Eu pesquisei, mas não achei outro site, tá ligado? Eu, particularmente, não achei se esse site tá certo. Mas aqui tá falando que ela tem 2,7 cavalos. Creio que seja um pouco mais. Eu acho que é muito pouco pra Mindy, tá ligado? Eu acho que não seja isso, mas não sei. O site tá falando, tá falado. Eu duvido desse cavalo. Suspensão dianteira invertida. A traseira normal, mas a... E suspensão invertida na dianteira, top. Capacidade do tanque, 5,5 litros. Muito bom mesmo. A minha, no caso, é 3,7. Mas depois, né, vai falar dela. E, mano, diferente pra caramba. Peso dela, achei pesadinha, mano. Se for ver, ela ser pequenininha, mas vai achando que é fácil, né? Não, ela pesa 101 quilos, família. Sim, mano, 101 quilos. É meio pesadinho. O painel que eu acho mais da hora, que é o painel digital, mano. Nossa, acho muito louco. Compensa sim, pelo valor, compensa sim, tá ligado? Freio a disco traseiro e dianteiro. A minha, no caso, só tem a lona. No traseiro e dianteiro na frente. Farol em LED. Se você quiser voltar ao vídeo, hein, comparando as duas, tá ligado? Eu não vou falar qual que é melhor, qual que é pior, tá ligado? Vou só dar esses... Só tô fazendo esse vídeo aqui pra mostrar pra vocês qual é a diferença entre as duas. E você nos comentários aí, deixa a sua opinião. Qual que você acha melhor, qual que compensa melhor comprar, tá ligado? Então vamos lá, agora vamos pra questão da Chinerai Jet. Partida elétrica e pedal também. 3,7 cavalos, por isso que eu tô falando que a mídia, eu não sei se é aquilo lá. Eu creio que seja um pouco mais, porque a Chinerai Jet 2021 é 3,7 cavalos. Preço 8.500. Aqui na minha cidade o cara tá metendo muita faca, então tá um pouco mais, tá ligado? Cê é doido, tá muito caro essa moto, mano. Tá valorizada muito, muita gente quer comprar, mano. Capacidade do tanque, infelizmente, é 3,7. Devia ser um pouco mais, tá ligado? Porque, mano, é muito pouco, tá ligado? 3,7. Ou, mano, vai por mim, é muito pouco 3,7. Mas já tá valendo. Painel analógico, que é o painel normalzinho lá. Freio a disco na frente, a traseira é a lona. E o peso dela... É de 85 quilos, comparado a Mindy, tá ligado? Que é 101, 85 é leve, tá ligado? E eu, particularmente, acho a Chinerai muito leve, mano. É muito boa mesmo pra quem tá começando agora, tá ligado? Eu sempre falo isso, sempre vou falar. A Chinerai Jet
E é muito boa, ela é muito leve, então pra você aprender a andar no corredor, aprender a andar de moto, é muito mais simples, tá ligado? Então, aí agora, família, faz o seguinte, deixa no comentário, faz esse vídeo agora, deixa no comentário aí qual que você acha que compensa mais, dá uma voltada no vídeo, eu vou dar uma recapitulada aqui entre as duas agora, falando entre as duas. Mas deixa um comentário aí qual que você acha que compensa, qual que é melhor, tá ligado? Vamos lá, ó, eu vou falar mais ou menos. Cavalo, Min 2,7, Jet 3,7. É bem maior, mano. Se for ver por aqui, tá ligado? Eu tô duvidando ainda se 2,7, mas a Jet é mais forte de torque de cavalos, tá ligado? Suspensão invertida, mano. Tem muita mais coisa da Mindy, mas a suspensão invertida é muito da hora aqui, mano. É muito mais macio, tá ligado? Muito melhor mesmo a suspensão invertida. Capacidade do tanque 5,5 contra a Jet 3,7, tá ligado? Devia ser, mano, 5,5 já tá muito bom, tá ligado? É, ela gasta pouco, família, a Xinhua gasta pouco, mas o 3,7 é foda, podia ser um pouquinho mais. Painel digital, mano, vem até com punho também, tem o punho, tem corta-luz, então, mano, tem muita coisa. Fiz até um vídeo, rapaziada, mostrando detalhes da Mindy, tá ligado? Tá aí no canal, tá aparecendo a fotinha da thumb aí pra vocês achar melhor, também tá na descrição do vídeo, então dá uma passada lá nesse vídeo se você se interessou. Porque, mano, a Mindy é muito completa, eu gravei, tipo, um react, tá ligado, mostrando a Mindy, então tá muito da hora. É, o preço das duas tá quase a mesma coisa, eu acho ainda que a Mindy tá um pouco mais barata do que a Xinhua Jet, tá ligado? Você vê mais na rua a Xinhua Jet do que a Mindy, não sei em questão de manutenção qual que é melhor, tá ligado? Eu, na época, quando fui comprar minha Xinhua, e falaram pra mim que a Mindy dá mais problema, mas não sei se é boato, tá ligado? Não sei, praticamente não sei. Freia disco nos dois, tá ligado? Na Mindy. Eu acho, particularmente, eu acho a Mindy mais completa que a minha Xinhua. É minha opinião, beleza, rapaziada? Eu acho muito mais completa. Tem coisas nela, tipo, suspensão invertida e tal, freia disco na frente e atrás, painel digital, punho, tá ligado? Corte de luz, farol LED, muita coisa que a Xinhua, o preço que tá valendo hoje, a Xinhua Jet, devia vir, tá ligado? E não tá vindo. Então, praticamente é isso, beleza, rapaziada? Fiz o comparativo aqui, normalmente os comparativos é um vídeo mais curto, tá ligado? Que eu pego a ficha técnica das duas e faço uma comparação pra vocês. E, mano, vocês, agora tá na hora do papel de vocês deixar o like, tem que deixar o likeão aí. E comenta aí abaixo qual que você acha melhor, se você já andou numa Mindy. Eu particularmente não andei, já até convido aí se você é inscrito no canal aqui, se você conhece alguém que tenha Mindy, que seja de Indaiatuba SP, interior de São Paulo aí. Se você conhece, me chama lá no direct do Instagram ou comenta aí abaixo. Porque daí eu queria muito gravar com uma Mindy, mas eu não tô achando ninguém que tenha disponível, tá ligado? Pra deixar eu gravar um vídeo. E principalmente se você é curioso sobre Xinhua, se você vai comprar uma Xinhua. Então, mano, já se inscreve aí e vem todo dia aqui que vai ter uma curiosidade nova mostrando pra vocês. Tô recebendo muita mensagem aqui, tô ajudando muita pessoa em questão que tá aprendendo a andar. Meu vídeo tá ajudando a tirar as dúvidas, tá ligado? Se você tem alguma dúvida, comenta aí abaixo. Vou fazer o seguinte, antes de finalizar esse vídeo, eu vou pegar aqui, ó, no ao vivo aqui, eu vou pegar os comentários de vocês e vou dar um salve agora. Lembrando, se você quer seu salve, só comentar o seu nome e colocar de onde você é pra me saber, de onde você tá assistindo meu vídeo, beleza? Vou mandar salve aqui ao vivo, faz tempo que eu não fazia isso. Ó, vamos lá, vamos baixar aqui, mostrar aqui. Vai, Rei da Animação, tá pedindo salve, então salve, salve, tamo junto. Yasmin, sempre acompanha aqui o canal, então salve pra você também. Aurivânio, que sempre acompanha aqui, tamo junto, muito obrigado por estar acompanhando aí. Vamos ver quem pediu mais um salvinho. Ian Carlos pediu um salve, então um salve pra você, muito obrigado por estar acompanhando aí o canal, beleza? Vitor Dutra também sempre acompanhando, tamo junto. Vamos ver alguém mais aqui. Graças a Deus, tem muitos comentários, rapaziada. Então, salve pro Salvador, ele é o Anderson. Um salve pra você também. Então, família, a partir de hoje, todo dia eu vou mandar um salve pra uma pessoa diferente. Então, deixa aí seu comentário aí da onde que você é, beleza? Da onde que você é aí. E vou fazer o seguinte, rapaziada. Vamos fazer o seguinte. Se você lá no meu Instagram e me seguir agora e comentar que veio por esse vídeo aqui, eu vou estar selecionando algumas pessoas pra me estar divulgando. Se tiver canal no YouTube, se tiver perfil no Instagram, eu vou estar divulgando, mano. Então, uma divulgação aqui de presente pra você por estar acompanhando o canal. Já me chama lá no Instagram e manda o print lá que você tirou esse... tá assistindo esse vídeo. Manda o print e fala que veio pelo vídeo. Então, se você tá assistindo o vídeo até agora, vai ter um privilégio agora, beleza? De estar sendo divulgado aqui no meu canal de quase 6 mil inscritos e lá no meu perfil do Instagram com 1.000 e pouco seguidores, tá ligado? Então, essa é a sua hora aí. Então, família, basicamente é isso. Eu vou finalizar esse videozão aqui. Se você gostou, deixa o seu like.
Tamo junto. É nóis. E até o próximo vídeo.